a magia do. Vamos lá nós. Magia da simplicidade. É. Que. É, vai lá, vais construir a tua equipa de futebol, tu consegues! Vai, então não. Vai, Gascóncio! Mal sabem eles. Ora okay, bem, Dark, está na altura de enverdar tendo a primeira ruta séria do jogo. Yeah. É verdade, sim senhor, eu confio. Olha, Poké Center, podes curar os teus pokémons aí, que eles estão agora tão fraquinhos. Estão. Estão cheios de dano. Eu sou Satim, que é o coelho em terceiro, quarto ou quinto. Nem penses. Silar, te lembra-me uma coisa? Quando eu derrotar o rival, é quanto... Um ticket! É só para saber. Mé! É tão chato. O problema é que aqui não parece nada chato, mas ele é tão chato. Os match typings e não sei o quê. Tens 10, não sei, acabou de virar meia-noite, né? Portanto, tens 24 horas ainda que pode acontecer. Mas eu gostava que eles surpreendessem a malta e dissessem um remake da quinta geração. Da sexta. Pera. Quarta. Quarta? É, isto é a quarta geração. Se estás a falar de, do Platinum, é a quarta. Ah, é. Yeah. Eu continuo a dizer que o Platinum é a quinta. É que eu meto. Quer dizer, eles não vão surpreender ninguém, mas era bom. Olha, Germina, parabéns. Ora, Dark, tu já meteste o ticket do Op? Não, não meter agora. Sim, Tiago. Ok, conseguimos. Captain, estás aí? Dezembro. É yeah, como eu fosse tão estúpido ao ponto. Tá bom? GG, Fred, é isso mesmo. Pois mandei tá, tá mesmo totalmente baguete. Com 10 tickets, meu. Olha para isto. É, e começou com 10, vai acabar com 10. Yeah. A diferença é que ganhou 10. Olha, um dos meus pokémons favoritos desta geração é essa, é o Sizzlipede, a evolução. É certo. O Senti Scorch. Ele é de fogo. What? Então, mas ele agora pode spamar um Warps? Claro que pode. Seria muito engraçado até se tu... Enfim... Falso esse. Mas não, o Captain é meu amigo. Não quer matar ninguém. Sou teu amigo, sim. Tchau. E vou a dançar com os outros. Jotros! Concordas, Tilarte? Eu voto em entrares na gruta e apanhares o Pokémon da gruta. Estes giveaways estão todos comprados. É, ou é um ou é outro. Eu tenho medo. O que é que esta senhora faz? O que eu tenho medo que ela cura? Eu já não lembro o que esta senhora fazia, mas acho que ela curava. Portanto, como eu acho que ela curava... Não. Sim, se tu falas com ela, ela cura-te e diz adeus um ticket. É. Yeah. Vai já dizendo o nome. Caso consiga capturá-lo.
É com o Dor. É com o. Pois. Com o. Eu vou adicionar à party porque eu tenho dois fightings. É assim. Sim, já tenho um terra. Olha, está ali mais um treinador. What the hell? Esta nunca me aconteceu. E já joguei duas vezes. E não posso apanhá-lo. Porque a gruta considera só uma única área, né, Tilarte? A menos que mudes de andar ou assim, sim, portanto, esquece. Yeah. Esse aí é para matar ou vai-te matar a ti. Está feito. Está morto. Vamos ver. Não. Ai, ai, que o pintinho vai morrer. Tu vê lá. Olha que já não tens tickets suficientes. É, eu sei. Eu sei. Ele está a level. 14. Que? Não me parece mal todos. Aham. Dai, dai, morre. Não fez mal. Sinceramente, isto não se faz. Então, eu aqui achar que tu vais sobreviver, não é? E tu sobrevives. Não. O voador é still o pássaro. Ok, então não fica still. Sim! Buuuu! Tá mal, pá! Isto tá muito mal! Ok, estou a fazer bem. Por acaso já não estou a fazer assim tão bem o ataque. Pá, está uma pessoa aqui a pensar, ok, vai falecer, vai falecer, vai falecer, e depois não falece! Tenho que trocar. Não há problema! Ai, ai, mas eu já expliquei as regras, deixa passar mais um bocadinho que eu vou voltar a explicar as regras. E a malta já vai começar a concordar comigo, porque realmente isto está fácil demais, está na altura de complicar o jogo. Mãe! Tal como o último streamer disse, as regras são o que as faço, quem não gostar que aguente. Na mesma. Ora bem, gente. Então, vamos aqui recapitular as regras deste Nuzlocke. Até agora, não é? Porque eu e as regras e eu. Ora bem, então. Dê-me aqui um bocadinho, que eu tenho isto aqui a angústia. Está aqui. Ora, então. O Dark só pode apanhar o primeiro Pokémon de cada área. Que ele entrar em combate com. Nem penses, Tiago. A segunda regra é: quando o Pokémon faz frente, está morto. A terceira: não podes utilizar itens em batalhas a menos que o teu adversário tenha utilizado um item. E tem que ser utilizado em proporção. Começas o jogo com 10 tickets de cura de Pokécenter. E sempre que curas os Pokémons no Pokécenter, gastas um ticket. Ganhas um ticket a cada 7 batalhas contra treinadores. Ganhas. As da Bomb Battles valem 2 pontos. Ganhas um ticket sempre que vences o teu rival. Vamos colocar o bidé nos rivais também. Ganhas 4 tickets sempre que derrotas um ginásio. Podes sacrificar um Pokémon para obter tickets por cada 10 níveis completos do Pokémon. Ganhas um ticket. Um Pokémon de nível 10 vale um ticket, até ao nível 19. Um Pokémon de nível 20 ao 29 vale 2 tickets, por aí fora. O Pokémon Starter foi random.
E pronto, depois temos também aqui uma outra regra que foi anunciada e que eu não tomei nota. Que é, se o starter do Dark morrer, pode utilizar 10 tickets para o reviver, mas cada vez que ele utilizar isso, o custo sobe 5. Portanto, neste momento o custo já está em 15, porque morre na primeira live stream o Dark, faz o favor de matar o coelho. E quase que eu matando a segunda vez, só com um ataque. Pronto. Agora, as regras do chat. Uma donation de 2 a 4 euros ou um sub, vocês podem apadrinhar um dos pokémons do Nuzlocke. A segunda regra, que está aqui para baixo, vocês podem ler. Já foi. Um pokémon morreu, calma. Um pokémon morreu. Portanto, quem faleceu foi um Pancham, que o Pancham era de quem? Era do Captain. É o Captain Chan, está morto! Morto! Eu vou morrer nesta batalha, já para avisar. Eu não tenho nível suficiente para ele. Uma bolinha está a 6, porque só recebeu um ataque e ficou logo a 6, estava com o máximo. E o próximo que eu tenho é o Rookie Ducha, que não vai aguentar o próximo Pokémon. Bem, então farás morrer com paz. Portanto, Nuzlocke vai acabar por aqui. Oh, very nice. Ai, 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 ai. Bem, mas tens pokémons na box. Eu quero dizer que podes utilizar os que estão na box para continuar nas box, ou naquela. Ah, mas parece-me que vais sobreviver. Ficas sem um panda, mas sobrevives. Se o Captain tiver aí, é só... Então, a seguir vais fazer a dança, portanto, yeah. Ainda tens tempo para despedir dele. Se o Captain quiser o panda dele... Vais criar a seguir uma box a que lhe vais chamar caixa de sapatos. E metes lá os pokémons. Yeah. Estão mortos. Yeah. Ai, ai. Agora. Vai-te lixar, mataste-me o panda, meu rei Captain. Por que é que ele se vai embora? Esperem. Ora bem. Portanto. Estás a ver, sobreviveste. Então. Voltando às regras do chat. Uma donation de 2 a 4 euros ou um sub dá para apadrinhar um Pokémon. Uma donation de 4 euros a 5,99 dá um ticket ao Dark e apadrinha um Pokémon. Uma donation de 6 a 9,99 acontece o seguinte: és um membro da Team Rocket e roubaste um ticket ao Dark e ainda há padrinho um Pokémon, portanto podem dificultar a viagem do Dark. Yeah. E a quarta regra é: uma donation de 10 euros ou mais, vocês podem retirar o terceiro, quarto ou quinto Pokémon da equipa do Dark, ou seja, um daqueles Pokémons que lá está, vocês escolhem um. Retiram esse Pokémon da equipa do Dark durante X combates contra treinadores ou ginásio. O que quer dizer que, se a donation for de 10€, o Dark tem que ficar com esse Pokémon de fora durante 20 combates de treinador. Portanto, enfim, desgraça, tragédia. Para encontrar aqui um Pikachu tem que ser com muita, muito sorte. Olha, um Electrike. Yeah.